Bom dia, Júnior. Minha saudação a todos que nos acompanham pela Web TV e também a Cultural FM, a qual saúdo a todos no, em nome do amigo Gonçalves Filho. Na verdade, nós hoje aprovamos dois projetos de lei, né? Nós estamos vivenciando no mês de abril agora o Abril Laranja, é um mês de conscientização, né, contra os maus tratos animais, né? Um mês de defesa e aumento dessa discussão sobre esse zelo com a causa animal. Então, nós, através desse projeto de lei, nós instituímos aqui a Semana Municipal, né, de conscientização à causa animal. Concomitante a isso, nós vamos realizar algumas ações voltadas para esse tema, Júnior, que é muito necessário que nós possamos discutir e ampliar as políticas públicas, né, e em breve nós vamos lançar para toda a comunidade, toda a sociedade. Mas é um tema que a gente vai, durante esse mandato, discutir muito, tendo em vista a importância que tem por se tratar também de saúde pública. Outro projeto de lei, né, nós, nesse mês de abril, nós vivenciamos aí o Dia Mundial, né, da Atividade Física. Então, nós, através do projeto de lei, nós estamos aí instituindo, né, a última semana do mês de abril. Então, toda a última semana de todos os anos aí no mês de abril, nós vamos aí vivenciar a semana voltada à atividade física, né? Então, outro segmento ao qual me comprometi, dá muita voz aqui nesse meu novo mandato, haja vista que é comprovado cientificamente, reconhecido pelo Ministério da Saúde, por a Organização Mundial da Saúde, OMS, a importância da atividade física na prevenção de doenças, né, de comorbidades, na recuperação também. Então, é necessário que nós possamos ampliar, né, essa discussão em políticas públicas da importância da prática esportiva.